Quem é viciado em reparador de pontas? Eu amo. Você sabe que reparador de pontas... Ai, um mosquito pernilongo. Tô indo. Matei, velho. Voltando. O reparador de pontas, ele virou assunto aqui na internet. Não aqui, mas lá na rede vizinha, TikTokation. Por quê? Porque o povo falou... Passa antes da máscara. Passa pra dormir. Passa, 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 passa. E aí virou uma loucura. Vocês ficaram loucos pelo reparador de pontas. É verdade. Me conta aqui nos comentários qual foi o seu reparador de pontas mais usado em 2023. Brasil, liga. Eu trouxe alguns pra vocês. Eu vou começar por um que... É esse aqui. Mise en Scène. Este olhinho é o original. O cheiro é fantástico. Ele funciona para todos os tipos de cabelo. Esse é o pequenininho, tá? É o bebezinho. Porque o tamanho normal dele é assim, tá? O tamanho dele normal. Esse produto aqui tem mais outras versões. Então tem o original, em tamanho pequeno ou maior. Tem o mais denso, que é o Rich. Rich. Não, amor. Rich. Tem o para cacheadas e onduladas. Esse aqui, gente. Tudo de bom. Tudo de bueno, até porque sou cacheado e ondulado. Também para cacheado. E tem o para fios finos. Esse daqui tem uma textura bem aguinha. Eu já fiz resenha dessas coisas? Eu não lembro. Eu também tô achando que não. Se você quer resenha dos olhos, fala aqui que a gente pode voltar a ser mais específico aqui sobre esses olhos. Tá. Mas eu vou falar uma coisa pra vocês. Esses olhos são fantásticos, você vai amar se você não conhece nada. No site ela usa tem. Próximo produto, também muito falado aqui e lá no meu Instagram também, Brasil. O Brilho Lamelar de 3CM. Esse óleo é super levinho, funciona para todos os tipos de cabelo. Todos. Ah, eu já cansei de falar dele pra vocês, o cheirinho maravilhoso. Ele, misturado ao sérum, deixa um cabelo mara. Pedro vai pegar o sérum. É, até porque eu já falei tanto disso aqui, mas essa dupla aqui, ó. Queridão, isso aqui é um cabelo, né? Isso aqui é um cabelo brilhoso. Sim. Quantas vezes mais brilho? 7 vezes mais brilho. E a gente viu isso acontecer ao vivo lá na Biodiversa. Ao vivo e a cores, ó. Você vai ver foto passando por aí, viu? Maravilhoso. Esse olhinho vale cada gota. Pode ir lá comprar. Um outro que é uma preciosidade, viu? Eu uso ele de conta-gotas. Mas você tá vendo isso aqui? É de Briojo. É isso mesmo que você tá vendo. Ele tem uma rosa, uma mini rosa. Não vem, não. O Pedro já quer pegar. Esse é um olhinho reparador. Porém, ele também... Ai, não sei nem explicar. Não consegue, né? E o cheiro? É o cheiro bom? Deixa eu ver. Caraca, eu nunca tinha visto esse. Ai, cheira aí. Cheira rosa. Nossa, chique. É um cheiro chique. É um cheiro chique. Ó, ele chama Don't Repair, Repair. Do quê? Don't Despair, Repair. Pardon. Pardon. Brasil. Isso daqui é chique, chique, chique. E é maravilhoso. Você encontra na Sephora, em exclusividade na Sephora. Eu uso assim com parcimônia, que eu morro de dó da rosinha. A minha já caiu 2 petalazinhas. Show de bola. Outro que vocês compraram que nem água lá no site também. O meu já tá até acabou praticamente. Não dá nem pra ler mais o nome de tanto que eu pego pra lá pra cá. É o Sebastian Dark Oil. É fantástico esse óleo. E em cabelos médio-grossos, melhor ainda. Teve promoção lá dele, tá tipo assim, de presente. Olha só. Eu já cheguei a ver ele por R$29 no site. Tá de graça. Printou? Não tô dizendo que tá R$29 hoje, tá? Mas eu já cheguei a ver por esse preço. Outro produto que vocês também amam, amam, amam de paixão. Eu sei, esse daqui é novinho. Comprei só pra trazer pra vocês, porque o meu ficou lá em São Paulo, mas eu não queria deixar de falar dele. Esse óleo de Elseve, óleo extraordinário de Elseve, ele é um queridinho já, né? Virou queridinha. É porque ela é boa mesmo. A gente já sabe que ele é maravilhoso, que ele entrega brilho, que ele entrega nutrição, selagem do cabelo, a gente já sabe. E sim, pode apostar. Ah, e até inclusive eu vi o povo dizendo que de tanto o cabeleireiro Calvo falar, o preço dele subiu. Subiu porque a Isabela usa, eu sei. Subiu? Por isso que saiu. Eu acho que subiu antes dele falar, na verdade. Já tinha subido. Já tinha subido? É, porque tá na febre, né, eu acho. Nossa, eu falo dele e nem sei quanto... Gente, quanto tempo faz que eu falo disso? Olha, a última vez que eu fui comprar, ele tava pra mais de R$45. Tava quase... Pra mais de R$45. Quase 50. Quase 50. Já estamos resolvendo aqui. Outro produto, o olhinho reparador... Chique no último, tá? Eu também achei. Você já cheirou? Eu achei que era um perfume, na verdade. Não, é um óleo reparador de pontas de Keune. Ele tem uma pegada muito refinada. Ó, põe na sua mão. Uma gota, que eu não sou besta. É lógico. Brasil, isso daqui é chique no último. Tá focando? Eu acho que é uma edição limitada. Ai, ó. Pensa na cabelo, aqui. Né, Pedro? No pescoço. Cheiroso. Ai. Ó, tá aqui, ó. Eita,
como é que é? Joseph Klibanskink. Ai, não sei o nome, mas é de Keone. É fantástico, bom demais. Eu vou ver se encontro um link pra pôr aqui pra vocês. Uma gotinha, já sinto ele no cabelo inteiro, viu? É lógico, seu cabelo é minúsculo. Ó, não é barato. Não é baratinho, não. Ele é, ó, carinho, inclusive. Outro produto que eu amo, esse sérum reparador de pontas e de danos. Aqui, Stifenol, esse olhinho aqui é incrível. Pode apostar também, por isso que ele tá aqui. Tudo que tá aqui é porque eu usei, gostei demais e por isso tá aqui. O meu também já tá do meio pra baixo. Fantástico. Stifenol Deep Repair Serum. Show, show. Acho que eu já fiz resenha dele também. Outro que está aqui, Argan Oil. Este serum é novidade, viu? Novidade da novidade. Vou até aplicar aqui na mão pra vocês verem. Brasil, vocês compraram tudo. Ele esgotou lá no site Alaúso. Esgotou em dias, assim. Sente o cheiro. Mara, né? Ah, cheiro de banho tomado. E ele dá um brecho no cabelo, uma selada no cabelo, mara. Último, mas também sucesso absoluto, teve resenha aqui. Não tem mais, porque ele foi uma edição limitada, mas eu não podia deixar de trazer. Ah, isso aqui é bom demais. Um monte de dó de usar. Quase que não uso, porque eu guardo. Não sei por que também, edição, né? Edição limitada. É, acho que é porque é edição limitada. Ah. Gente, Kerastase Elixir Ultime. Ultime? É, Ultime. Esse é um produto que você pode encontrar em outras versões. Essa é a versão Pride que teve e foi um sucesso lá no site. Então aproveita se você encontrar por aí. O mesmo que não seja dessa versão, que seja esse dourado que você tá vendo aqui, é a mesma coisa, tá? É que esse daqui foi, assim, bem especial, tá bom? É isso. Algo a declarar? Nada a declarar. Todos cheirosos, graças a Deus. Todos cheirosos. Tudo que tá aqui é do bom e do melhor. Curte, comenta, compartilha, faz tudo certinho. Qualquer dúvida, pergunta aqui nos comentários e você também pode virar membro. O clube de membros é mara. Edição especial, né? Também. É uma ediçãozinha, assim, bem... Só pra quem tá lá vai saber, né? Não dá pra explicar. Não dá pra explicar. Até porque ele é gravado em outro formato. Então ele propõe, assim, coisas diferentes ali também na edição. Tá bom? É isso. Ah, tem lives agora no Premium. Não perde. Fica por dentro de tudo. E vai lá, é tão baratinho, né? Ai, baratinho demais. Quem não vai, tá perdendo. Isso é isso que eu acho. Beijo pra você, fiquem bem, fiquem com Deus. Se cuidem, mas se cuidem muito, tá? Tchau, com as pontas reparadas. Sim.